é hoje uma cidade moderna, administrada também por um homem moderno, o jovem poeta e advogado Ronaldo Cunha Lima, em cujo governo, exatamente, foi criado o Departamento de Turismo, pertencente à Secretaria da Agricultura, Indústria e Comércio, e que é responsável direto pelo grande evento de todos os anos, o maior São João do mundo. O mês de junho se reveste de uma característica toda especial para Campina Grande. É neste mês que a cidade se renova e se transforma para dar lugar a um evento que tem atraído as atenções de um número cada vez maior de turistas do Brasil e até do exterior, o maior São João do mundo. E os preparativos começam cedo, com a ornamentação das principais ruas e avenidas do centro e dos subúrbios. Mas não fica só aí. As agências bancárias, os postos de gasolina, os bares, restaurantes e hotéis, além das lojas do centro comercial, também são decorados com motivos juninos, numa prova de que o espírito da festa domina a todos e de todos exige a efetiva participação. Elemento principal para o brilhantismo e o sucesso, sempre crescente, do nosso principal e mais importante evento turístico. Ano passado, a abertura oficial da festa, que começou no dia 30 de maio e só terminou no dia 30 de junho, foi feita pelo prefeito Ronaldo Cunha Lima, ao lado do presidente da Empresa Brasileira de Turismo, Embratur, João Dória Júnior, com as presenças de cerca de 60 mil pessoas no Parque do Povo. E é no Parque do Povo, uma área de 18 mil metros quadrados, construída pela Prefeitura Municipal e inaugurada em maio de 1986, que se tem a ideia exata da grandeza do maior São João do mundo. Lá foram instaladas centenas de barracas destinadas à venda de bebidas e comidas típicas e do artesanato local. Durante os 30 dias da festa, as barracas se constituíram no principal atrativo da cidade, sendo frequentadas diariamente por milhares de pessoas. Ao lado dessas barracas e fazendo parte do conjunto arquitetônico do Parque do Povo, o prefeito Ronaldo Cunha Lima construiu o Forródromo, uma área coberta de 7 mil metros quadrados em forma de pirâmide. No Forródromo, todas as noites, há shows musicais com a participação de renomados artistas da música popular brasileira. Os shows são gratuitos e atraem verdadeiras multidões. Mas se engana quem pensar que o maior São João do mundo se resume apenas ao Parque do Povo. Todas as noites são realizadas, em média, 5 quadrilhas juninas nos bairros e centro da cidade.